estou indo agora, formatura de uma amiga minha. Eu falei lá no Snap, vocês pediram muito pra eu gravar esse home comigo. E eu tentei gravar, só que como é noite, eu não consegui filmar direito o look e tal, porque tá meio escuro, né? Mas eu espero da mesma forma que o vídeo tenha ficado bom. E eu espero muito que vocês gostem da maquiagem, do cabelo, assim, que eu fiz um penteadinho. Mais ou menos, não ficou 100%, mas já tá bom. Então é isso, então vem comigo acompanhar. Bom, vamos começar essa maquiagem. Vou começar aplicando um primer iluminador. Tô usando um da Vult e depois a minha base preferida de cobertura alta da Revlon. Depois de apliquei a base em todo o rosto, eu vou corrigir minhas sobrancelhas. Eu não passei corretivo, tá? Só a base mesmo. Aí eu tô corrigindo minhas sobrancelhas com o kitzinho da Dylos. Depois eu vim com esse lápis iluminador para sobrancelhas também da Vult. Mas você pode usar seu corretivo se você não tiver, ou um lápis branco. Então, eu vou fazer todo o contorno da sobrancelha e com um pincel eu vou esfumar esse lápis. Olha como fica bonito o acabamento. Agora a gente vai começar iluminando com uma sombra iluminadora. Eu vou aplicar em todo esse lápis que a gente aplicou da Vult. Eu vou usar essa paletinha também da Vult, tá? Em toda essa maquiagem. Então eu vou começar usando essa sombra mais roxinha, com um pincel fofinho. A gente vai esfumar o côncavo. Então eu vou aplicar em todo o côncavo. E como a gente aplicou aquela sombra iluminadora, essa sombra roxinha ela já vai esfumando. Daí eu vim no pincel mais fininho, esfumando só a bordinha. Agora, com esse jumbo preto da NYX, ele é o Black Bean, a gente vai aplicar só no finalzinho dos olhos. Se você não tiver, você pode aplicar um lápis de olho ou um delineador em gel. E depois a gente vai esfumar. Isso vai fazer com que a sombra preta que a gente aplique depois fique mais potencializada. Agora nós vamos vir com a sombra preta da paleta e aplicar em cima de todo esse jumbo da NYX. Agora a gente vai vir nessa sombra roxinha que tem um pouquinho de brilhozinho, sabe? Só nas bordinhas do preto, pra gente construir o esfumado. Então a gente vai vir na bordinha do início da pálpebra e no côncavo também. Com um pincel mais fininho, assim, pra fazer esfumado. Daí você vai arrumando o esfumado de acordo com a sua necessidade. Depois eu vim nessa sombra da paleta Naked Basics, que ela tinha uns brilhos tão bonitos, eu pensei, bom, vou usar essa, mas se você não tiver, pode usar qualquer outra, tá? No comecinho da pálpebra, e depois a gente só vai arrumando com o pincel pra ficar esfumado. E depois vamos vir com a sombra iluminadora no cantinho interno dos olhos. Agora com o lápis preto eu vou aplicar na parte de baixo dos olhos, não na linha d'água, tá? Vou esfumar. Daí a gente vai vir com a sombra preta em cima desse lápis preto. Com um pincel fininho. E depois a gente vai voltar com aquela sombra roxinha só pra construir esfumada ali embaixo. Bem fácil. Agora a gente vai fazer um delineado, não precisa ser muito marcado, que esse delineado é só pra gente esconder os cílios, assim, pra deixar um acabamento mais bonito pros cílios postiços, tá? Depois do delineado feito, eu passei corretivo, porque tinha caído muita sombra preta na pele, então eu passei o corretivo e já corrigiu. Daí vou vir numa base mais escurinha, nessa paleta de bases e corretivos, e vou aplicar no contorno do rosto, tá? Mas não é uma base muito escura,
Ela é só uns tons acima da minha pele. Daí a minha cola dos cílios já tinha secado um pouco, daí eu tô colando os cílios postiços. Enquanto termina a cola de secar, eu vou terminando a pele. Eu passo o pó em todo o rosto, gente, não tem segredo. E depois o bronzer nos contornos. Blush nas maçãs e depois o iluminador também na parte do C do rosto, que vai dar um tchan especial. Daí eu retoquei o delineador que tá aparecendo a colinha normal e apliquei aquele mesmo lápis que a gente passou embaixo da sobrancelha na linha d'água, que é um nude. Depois, bastante máscara de cílios. E os olhos já estão finalizados. Olha que bonito que ficou. Agora vamos para a boca. A boca, eu passei 3 batons, gente, mas é porque eu queria que durasse muito. Então, eu tô primeiro passando um lápis de boca. Depois, esse batom da MAC, que eu não consigo falar o nome desse batom, é impossível. Mas eu vou deixar no blog, tá? Ele já fica bonito, mas como eu queria uma duração maior, eu apliquei um batom líquido da Vult em cima desse batom da MAC, pra durar a noite inteira. E já está pronta a maquiagem. Agora pro cabelo eu vou passar esse protetor térmico da L'Oréal e depois eu vou secar todo o cabelo, tá? Ele tava molhado do banho. Com o cabelo seco, eu vou fazer cachos. Então, eu fui dividindo parte de cima e comecei a fazer cachos na parte de baixo com um Babyliss grosso, tá? Aí eu fui aplicando esse spray fixador muito bom, que ele não deixa o cabelo duro. Bom, aí eu finalizei o meu cabelo, né? Fiz todos os cachos, todo o cabelo, ficou assim. Então eu resolvi fazer um penteado, gente. Eu não sou muito boa em penteados, na verdade sou péssima. Eu não consegui gravar direito pra vocês, mas eu fiz algo bem simples. Eu peguei e dividi meu cabelo de lado, né? E do lado que tinha menos cabelo, eu fiz uma trança embutida. Então, eu fui fazendo uma trança e pegando cabelinhos, embutindo a trança, né? E levando ela pra trás da orelha. Eu fiz e refiz essa trança umas 400 vezes pra dar certo, tá? Depois eu fui trançando até o final, onde eu não alcançava mais, né? E eu prendi a pontinha. Aí a trança ficou assim. Depois eu só fui abrindo a trança assim com as mãos pra ela ficar um pouco mais soltinha. E daí eu prendi ela atrás, tá? Na parte de trás do cabelo, pra deixar o cabelo assim todo de lado, que eu acho que ficou bem chique. Então eu só prendi com um grampinho e depois eu fui escondendo com o cabelo. Não ficou perfeito, mas eu acho que ficou bonito, eu acho que ficou bem chique. Gostei bastante desse penteado. Aí é só colocar um brincão e eu já estou pronta. We'll be right back.
Eu espero muito que sim. Entrem lá no blog que eu vou deixar o nome de todos os produtinhos. Esse xixi tá caindo. Eu vou deixar o nome de todos os produtinhos que eu usei na maquiagem, no cabelo, enfim, lá no meu blog. Dá uma passadinha por lá. Se você gostou muito desse vídeo, você clica em gostei pra mim. Se inscreva aqui embaixo no meu canal. Um beijo e tchau!